Não importa quem vai vencer a eleição, a democracia terá de ser defendida em qualquer caso. A extrema-direita não desistiu de desestabilizar e não desistirá de desestabilizar o sistema democrático. Se Bolsonaro ganhar, o risco de golpe permanece. Eles têm, por exemplo, o projeto de aumentar o número de ministros do Supremo para aumentar a força de Bolsonaro no tribunal e tentar, na verdade, emparedar o tribunal. E se Lula ganhar? Bom, se Lula ganhar, não pensem que a extrema-direita vai se conformar com tranquilidade. Como eu falo na minha coluna. Uma fera carnívora não se torna herbívora só porque perdeu uma presa, a babuiara continua carnívora. Ela espera a próxima oportunidade. Ah. Ou como disse Bertolt Brecht, a ah, fascismo um momento cultural porta uma cadela permanentemente no silo. Sim. Ah. Então, é... será preciso em qualquer caso defender a democracia.